Natal é a festa da família, dos amigos, da união, da solidariedade e da partilha. Valores que queremos partilhar com todos. É um tempo de magia e de encanto. É o tempo de sermos um pouco mais felizes. Viva esta quadra com esperança e alegria. Feliz Natal e próspero ano novo.